Brasil, quando eu era pequeno, há muitos anos atrás, eu assistia muito a Globo, muito mesmo. Sim, o canal. Não sei porquê, mas canal me lembra mal, velho. Tudo bem. Mano, TV Globinho, cara, que agora foi substituído pela aquela bosta. Programa muito legal, educativo e divertido. Tá bom assim, produção? Bom, louco, mas eu realmente gostava da programação deles, da programação do dia inteiro deles, inclusive a noturna. Não, porque de noite, meus caras, era a hora que passavam os filmes, as minisséries, e eu curtia pra caralho. Só que aí o ano se passava, chegava no começo do ano, e o Big Bosta de Big Brother começava. Não, aquilo me dava um ódio, absolutamente tudo era depois do Big Brother. Hoje, depois de Big Brother Brasil... Não percam hoje as aventuras de... Depois de Big Brother Brasil. Não, meus caros, e aquilo me corroeu durante anos e anos, até que eu cresci e descobri que existia um controle remoto pra eu mudar de canal e colocar na maratona Sexy Time do Multishow. Digo, Discovery Channel. Uou, mas aí você descobre que o Multishow é da Globo. Me fode. Então tá lá, né, você no Multishow, fugindo do Big Brother, tudo lindo e maravilhoso, assistindo aquela chumbada. E de repente, um corte comercial. Então, minha gente, vamos dar uma espiadinha na casa? Bom, tudo bem, loucões. Os anos se passaram, eu cresci e continuei odiando aquela merda. Não, não, eu pelo menos assisto TV pra relaxar. Sair da realidade, então as poucas vezes que eu ligo a TV é pra assistir um filme de explosão. Bruce Willis entra num carro, você pisca o olho e o carro tá dentro de um helicóptero, esse tipo de coisa. Não, aí voltamos para o começo do ano, tá lá, né? Ligo na TV, Rede Globo, 10h30 da noite. Vejo dois caras, desconhecidos, completamente, numa piscina... Falando sobre quem eles vão pegar. Não, na moral, meus caras, se é pra ver isso, eu não preciso de televisão. Não, juro pra vocês, eu vou numa festa da galera da minha idade, 18, 20 anos, coloco uma poltrona lá e fico assistindo as pessoas conversando. São desconhecidas e o nível de conversa vai estar ali, né? Ok, meu povo, tudo bem, eu não vou mentir, e você aí que também odeia o programa, não mente pra mim também. Você odeia, você já assistiu. Eu posso te antecipar uma coisa, pra você que gosta também. É sempre igual, vai dizer que não é igual. Mudaram esse ano. Vamos pegar os participantes das outras edições e colocar na casa. Uau! Ideia, ó, de gênio. Não, sério, aquelas competições lá dentro poderiam ser eliminatórias de vez, né? Não, não, tipo, prova da bomba. Mete 5 bombas naquela porra e explode todo mundo de uma vez, assim, ó. Pum! Oh, yeah! Uma coisa, porque 12 anos daquela porra, mano, eles têm que inovar muito pra dar um up. Não, não, porque eu que não assisto já me enjoei do Pedro Bial fazendo aquele discurso de eliminação. Imagina você que assiste. Não, não, é sempre aquela mesma merda. 12 anos, aquele monólogo que não acaba pra falar tchau. Não, tipo, em vez de antecipar o bagulho, tá ligado? Tipo, ô, você aí, vaza, rala peito, mas ninguém gostou de você, ó. Tchau. Cai fora. Porra, vai embora. Chora não, que aqui não tem espaço pra vacilão. Pede pra sair. Ah, já saiu. Mas não, é aquela merda que dá sono, tá ligado? Não é difícil dominar a arte de perder. Tanta coisa parece preenchida pela intenção. Não, mas uma coisa, outro dia eu tava aqui sentado, matutando. Imagina se fosse o Joel Santana no lugar do Pedro Bial. Eu juro que eu assistiria o programa. Na moral. Hey! Posso ver que tá todo mundo velho e triste aqui hoje. Bafana, bafana, agora eliminate a gostosa aqui da frente. Hot girl, você mesmo hot girl. Adeus e fique com God fora dessa house. Porra, tá muito quente. Essa porra tá muito quente. Ok, loucões, loucões desse Brasil, mas voltando aqui pro tema, vem cá. Então, o BBB é uma ponte pra quê? Pros participantes, me diz. Fama? Temporário. Fazer novelas, uma ponte pro talento inenarrável de ator deles? Ah, vai se fuder, né? Ganhar os prêmios da casa? Ah, você acha que os caras estão lá só pra ganhar prêmio? Todos ali, cada um daqueles carinhas que estão ali querem uma oportunidade na Globo. Virar atorzinho, modelinho famoso, glamour, fama, é... Não, mas vem cá, eu tava fazendo uns cálculos esse dia... Pensa comigo, vem concordar aqui com o papai, vem cá. Foram 13 edições, uma média assim de 20 participantes por edição. Hã? Isso dá, meus caros, 260 pessoas. Não, não, agora eu te pergunto, quantos realmente conseguiram ir pra TV, pra novela e ficar realmente famoso por fazer algum programa de TV, virar modelo, ficar famosão, blá blá blá. Me diz. Grazi Massafera, Sabrina Sato, me... Não, na moral, vem cá, me faz uma lista de pelo menos 30... Não, 30 é judiar, né? E faz uma lista de pelo menos 20 nomes aqui nos comentários de pessoas que participaram do programa que realmente ficaram famosas. Não vale Playboy, tá? Ok, ok, loucões, tudo bem, não vai mudar nada. O Christian Figueiredo fez um vídeo sobre BBB, tirem do ar, eu sei, não vai mudar porra nenhuma. Não, não, mas onde eu quero chegar é... Vão se fuder porque vocês ferraram com a programação de quando eu era pequeno e não sabia mudar de canal. Nós. Bela conclusão. Falou.
Bom, loucões e louconas, vamos gastar os últimos segundos de voz que eu tenho aqui. Se você gostou desse vídeo, meu caro, e ainda não está inscrito no meu canal, se inscreva aqui embaixo, ó. Meu caro, você se inscrever no meu canal, você vai receber todos os meus vídeos daqui pra frente na sua página inicial do YouTube. Toda sexta-feira, épicos da semana, e todo domingo um vlogzinho aqui pra vocês, como foi hoje, nice? Então clica no gostei, se inscreve no canal e a pergunta pro próximo vídeo é: o que te deixa louco na televisão brasileira? Beijo do louco. Uou!